cidade parece ser obcecada pela própria destruição. O esgotamento dos recursos naturais, a poluição gerada pelo desmatamento. Tudo isso acelera ainda mais nossa curta estadia no único planeta habitável de que temos notícia. Mano, eu sei que é osso, o tempo corre mais. Cadê a segurança guardada de um tempo atrás? Me disseram que era osso, saí do fundo do poço. Inverno quente, inverno, eu me movo pra ver se posso. Mano, eu sei que é osso,